E aqui estamos na Feira Livre da Serraga, parte 2, Feira da Galinha do Ovo, e em seguida Feira da Fruta ali. Vem pra Feira Livre aqui de Garanhuns, Pernambuco. Olha, galinha com força. Galinha, galinha da Índia. Todos os tipos aí. Ovo de capoeira. Galinha matriz, galinha de pé seco. É a Feira da Galinha aqui em Garanhuns. Olha. Não achei nem uma perua. Uma perua ali. Uma perua hoje boa não tem aqui. E aqui na frente está a continuidade da Feira Livre, a Feira de Frutas e Verduras. Vamos seguir por aqui, ó. Olha. Tomate, cebola, pepino, macaxeira, batata, inhame, coentro, alface, pimentão, de tudo tem. Abóbora, chuchu, feijão de corda. É a Feira Livre aqui da Seaga de Garanhuns. Vem pra Feira Livre aqui na Seaga. Em Garanhuns, Pernambuco. É a Feira do Troca aqui em Garanhuns. Diretamente da Seaga, Central de Abastecimento, em Garanhuns. É na chuva, é na chuva hoje. Hoje é chuva com força. Feira Livre aqui da Seaga. E a cenoura 5,50. Cenoura 5,50, cebola 7,50. Batata 10 reais, agora também é extra, olha pra aí, ó. Extra de luxo. Tá bonita, tá. Tá só o ouro, 10 reais. Agora a bicha é bonita e boa. Batata inglesa aí na cidade de Garanhuns é 10 reais. Comenta aí na sua cidade qual é o preço. Uva 11 reais o quilo, então é. Laranja, pera e Bahia. Diretamente aqui da Feira Livre de Garanhuns, no Ceará. É a Feira do Ceará. Fala, Lula! Queijo de coalho, queijo de manteiga. O cabo da picanha tá ali na frente. Olha, melancia. Cará. Hoje é na chuva, é inverno mesmo. Já começa o festival de inverno aqui de Garanhuns. Próximo mês agora de chuva. Ali tem melancia com força, nas barracas. Vende por unidade, vende de grosso. E o cabo do ovo tá ali, ó. Da picanha sem osso. Olha a picanha, olha a picanha, olha a picanha, Orlando. Olha. Aqui é a minha olha. Patente, olha, picanha sem osso. E é da vermelhinha essa, né? Essa é da vermelhinha, né? Olha, é da branquela ali, ó. 16, baixou. 16 reais, olha. Olha. Cartela é 16 reais, ó. Valeu, Orlando. Sim, valeu, minha potência. Tamo junto, meu irmão. Fica com Deus, boa feira aí. Diretamente aqui da Seaga de Garanhuns, Pernambuco. Feira Livre. Galpão da Seaga. É com chuva, é com chuva. Chuva com força aí, ó. Vem pra Feira Livre aqui na Seaga de Garanhuns. Olha, é chuva, é chuva. Feira Livre aqui do Ceasa de Garanhuns, Central de Abastecimento, Garanhuns, Pernambuco. Olha, é na chuva hoje. Para a honra e glória de Jesus, hoje é na chuva. Olha aí, Deus é bom o tempo todo, maravilhoso. Obrigado, Deus. É a Feira Livre aqui da cidade de Garanhuns, Pernambuco. Olha, cebola, o pacote, R$2. Abacaxi, R$3. Maracujá, R$8 o quilo. Beterraba, de R$5. Olha, cebola R$8, batatinha R$9 aqui, ó, cenoura de R$6,
e tomate primeira de luxo, R$5. Olha, R$5 a tomate. Vem pra Feira Livre aqui da cidade de Garanhuns. É a Feira Livre aqui em Garanhuns, Pernambuco. Olha. Diretamente do Ceará para todo o Brasil. Aqui é a Feira Livre. Vem pra Garanhuns, vem pra Garanhuns, pra Feira Livre. Olha isso. A chuva, na chuva. Olha a jaca dura. Jaca tá cheirando. Olha aqui, ó. Já cortadinha, tem na sacola. Tem de todo jeito. Aqui você é quem escolhe. É a Feira do Tropo, a Feira de Frutas e Verduras aqui na Ceasa, em Garanhuns. Morango R$10 a bandeja. Cartela de morango é R$10. Vem comprar morango. Dois para 600. Joga dois, ganha 600. Olha. É a Feira Livre aqui na Ceasa, em Garanhuns, Pernambuco. Vem pra feira aqui. Diretamente da cidade de Garanhuns para todo o Brasil, através do nosso canal. É a Feira Livre. É a Feira Livre aqui na cidade de Garanhuns. Bem, gente, por aqui eu vou finalizar esse vídeo. Quem gostou, deixa o like. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Compartilha com os amigos. Esse é mais um vídeo aqui na Feira Livre de Garanhuns. Valeu?